gente, bom dia, Deus abençoe vocês, dá uma respirada funda, enche o pulmão de ar, bem devagar, solta com a boca, vou explicar o poder disso, ó, puxou com o nariz bem devagar, ó. Mais uma vez, isso, toda respiração é um sopro de Deus nas nossas narinas, é o fôlego da vida, sem o fôlego nós não vivemos, experimenta ficar um minuto sequer sem respirar. Alguém diz assim, a vida é minha, eu faço o que eu quiser dela. Faz o que quiser. Então eu te desafio a ficar 10 minutos sem respirar. Já que a vida é tua, já que você tem o poder de fazer o que quiser dela. Experimenta ficar 10 minutinhos só sem respirar. Gente, hoje nós estamos no 13º dia da contagem do Homer. 13º, número 13, é um número lindo, é um número profético, porque ele fala de liderança, né? E serviço. Liderança e serviço. Por quê? Porque o líder é servo. O líder, ele não ensina através da ordem ou da ditadura. O líder faz para que a equipe se impacte pela atitude do líder e queira replicá-lo. E por que o 13 é o número do líder e do serviço? Porque Jesus, ele se juntava aos 12 para formar a equipe de 13. 13 também fala de a 13ª tribo, que é a tribo dos levitas. Para quem não sabe, levita, a tribo dos levitas, ela não era contada como uma das 12 tribos, ela era uma tribo à parte, a tribo que servia no tabernáculo, a tribo diaconal, sacerdotal. E também fala do 13º apóstolo, o 13º elemento, que é Saulo, que virou Paulo, que foi chamado depois da morte de Cristo, e Paulo, que virou Saulo, era o improvável. Ninguém imaginava que aquele homem que perseguia o Evangelho e perseguia os cristãos se tornasse uma das maiores referências do Evangelho na história da humanidade. Então hoje nós estamos evoluindo nessa contagem do homem para 13 ciclos ou 13 punhados de cevada na unção de liderança, mas também de serviço, porque o verdadeiro rei, ele pode até mesmo, como diz no monge e o executivo, o verdadeiro rei, ele pode até mesmo limpar as latrinas do palácio, desde que ele não esqueça de quem ele é, desde que ele não tire a sua coroa e as suas roupas reais, porque o que te define não é o que você faz ou deixa de fazer. O que te define é o que você é e o que você sabe que você é. Amém? Bom, é muito importante, minha importante, que vocês compartilhem com outras pessoas esse aviãozinho. É muito importante mesmo, porque podemos dobrar, triplicar, quadruplicar a nossa audiência. Ontem nós tivemos um dia muito gostoso, né? Tivemos uma live de manhã aqui e tivemos a live 8 horas da noite com Sérgio Lopes. Foi um charme, né? Sérgio Lopes é um charme, gente, charme de pessoa. E um outro charme de pessoa é o profeta João Édipo. São amigos, os dois agora, eu posso falar sem dúvida nenhuma que são amigos que Deus me deu, amigos. Existe discípulo, existe líder, existe paternidade,
existe tudo isso, mas existem amigos. Amigos, né? Como muitos de vocês que eu tenho aqui, alguns que nem discípulos são, mas são amigos. Outros são discípulos. Eu tenho discípulos que são amigos, são mais do que discípulos, são amigos. Então essa foi a live de ontem, acabei de colocar ela no YouTube para quem não assistiu ontem. E agora nós vamos falar sobre uma frase muito legal que eu... Muito, mas olha gente, a live de hoje é de veras importância. Minha voz ainda está embolada um pouquinho. A gente às vezes acorda e demora para acordar, né? Eu tenho aprendido com a minha esposa e com o livro que nós estamos lendo. Logo, logo nós vamos mostrar aqui qual é o livro. O ideal é acordar pelo menos 5 da manhã. E ficar meditando até as 6, que é a hora que eu faço a live, né? Só que hoje eu acordei 5h20. Então foram 20 minutos a menos de meditação. E por isso eu estou atrasado aqui um pouquinho no raciocínio. Mas o profeta Amaro, ele dizia uma coisa assim, ele falava, anota tudo. Eu lembro da primeira vez, para quem não sabe, nós estamos fazendo comentários aqui sobre tudo que nós aprendemos com o profeta Amaro, né? E o profeta Amaro, uma vez ele me ligou, né? Foi a primeira vez que ele ligou para fazer um discipulado comigo. Nós ficamos quase 2 horas aqui no Zoom. Não lembro, acho que foi pelo WhatsApp vídeo. E ele me ligou para me ensinar como ser profeta. Que eu falava para ele, mano, eu creio que eu tenho um dom profético, mas você é diferente. Você não quer me dar umas dicas do caminho? E ele falou para mim assim, vou te ligar, e me ligou. Mas a primeira coisa que ele me ensinou foi o que eu vou ensinar para vocês através dessa live hoje. Ele falou assim, pega um papel e uma caneta, ou um notebook ou alguma coisa, e anota tudo o que eu vou te falar. De fato, tudo o que ele fala, tudo o que ele falou, eu tenho anotado. E ele citou isso várias vezes, em várias lives ele falou que ele registrava tudo o que ele profetizava e também toda a profecia que ele recebia. Então, é uma coisa que nós temos que aprender. Hoje eu vou explicar o porquê para vocês, mas fica logo já aqui esse ensinamento para nós. Toda vez que você receber uma palavra de um profeta, eu guardei no meu coração. Não faça isso, porque o coração é um lugar enganoso e às vezes a profecia foi dada de um jeito e você vai guardar de outro. Eu inclusive, eu gosto de ter no meu celular, porque o celular está filmando aqui, senão eu ia mostrar o gravador, o aplicativo de gravar áudio, ele fica bem em destaque lá naquelas bolinhas que ficam embaixo. Por quê? Porque vez por outra Deus levanta um profeta na rua para falar comigo. E quando eu começo a perceber, amada meu Deus, já gravo e boto assim. Eu gravo, por quê? Depois eu chego em casa, eu escuto a profecia de novo, absorvo calmamente, fora do calor da emoção, e anoto. Eu tenho um documento no Word onde estão todas as profecias que eu recebi desde 2017. Todas. E quando o Amaro começou a dizer registre a profecia, aí que eu comecei a anotar mais ainda. E impressionante, quanto mais você anota a profecia, mais Deus manda a profecia. Parece que Deus fala, ih, ele está levando a sério, eu vou dar. Então, outra coisa, quando você profetiza na vida de alguém, você também tem que dizer para a pessoa anotar e você deve anotar. Ué, pastor, mas eu sou profeta, eu tenho que anotar também?
Sim, porque vai chegar o um momento, um dos motivos, e eu ia falar isso mais para frente, vai chegar um momento em que você vai esquecer que profetizou. Isso acontece muito. Às vezes alguém fala assim, apóstolo, aqui ó, cumprimento daquilo que o senhor falou. E eu falo assim, mas eu falei? Falou, apóstolo, aquele dia Agora, se eu tenho um registro das profecias, eu falo assim, caramba, rapaz, falei sim. E olha, igualzinho que eu falei, já se fizeram 4 anos, já se fizeram 5 anos, né? Então, você pode digitar, você pode anotar, você pode escrever, mas tudo que se fala, tudo que se ouve dentro desse contexto profético deve ser registrado. E se você não teve tempo, aí é muito complicado, mas eu já passei por isso muitas vezes, muitas mesmo. Às vezes você está no ambiente, por exemplo, ó, nossa profeta Mara está aí hoje. Esse horário é bom que a Mara pode assistir, né? Porque ela acorda cedo para se arrumar para trabalhar e fica o dia todo trabalhando, mas esse horário ainda pega um pouquinho da disponibilidade dela. Irmão, chegou perto da Mara, olha ela aí. Chegou perto da Mara, já começou nesse rolo. A bichinha enjoada. Ela começa a orar e é calminha, né? Apóstolo, eu posso orar pelo Senhor? Vamos fazer uma oração aqui. Vamos ali no. Ela tem um consultório de psicologia, ela é psicóloga. Vamos ali no consultório orar pelo consultório. Vamos orar pelo consultório. Daqui a pouco, quando você vê, o bicho tá pegando, meu irmão. O negócio já tá no quinto céu. Não é nem no quarto céu, nem no terceiro céu, não. E pá, em pé, e lágrima caindo, e o bicho tá. E aí, se você não tem a assertividade de anotar ali, porque nem sempre dá. Nem sempre dá. A última vez que nós que foi, tava eu, ela, Joseí Garrido, apóstolo Éder Gregório, dentro do consultório dela e mais as minhas intercessoras, e já estava todo mundo no chão e eu estava lavando os pés do apóstolo Joseí Garrido e uma outra pessoa lá segurando o outro para o outro não cair. Então, quando acabou aquele momento, eu fiquei aqui, ó, não vou perder, não vou perder, não vou perder, não vou perder, não vou perder. Pior que dali a gente já foi para a igreja para eu pregar. Mas eu fui para o cantinho, abri meu laptop, na verdade é um tablet, né? É o tabletop. Já ouviu falar do tabletop, gente? Eu sempre gostei de laptop, mas ultimamente eu só uso isso aqui, ó. Laptop minha esposa tomou de mim, agora é dela. Aí eu peguei um tablet e liguei no tecladinho. Esse aqui é meu equipamento de trabalho, é o tabletop. Peguei meu tabletop e anotei tudo que eu lembrei, que eu falei, meu Deus, é muito manto que sai. E se eu perco uma palavra dessa, irmão, palavras são sementes, né? Palavras são sementes. Quando a palavra de Deus diz, o semeador saiu a semear. O que que ele semeou? Palavras. Ele estava semeando palavras. O diabo é um roubador de palavras. A Bíblia diz, vieram as aves de rapina e levaram a palavra. A palavra caiu num solo pedregoso, num solo espinhoso, num solo pisado pelos homens. Palavra. Vocês que estão na mentoria das letras hebraicas comigo, vocês sabem, as palavras são espirituais, elas existem antes do universo, que aliás, Deus criou o universo usando as palavras. E as letras hebraicas. Então, tudo que se fala é poderoso. Tudo que se fala é profético. Às vezes, quando nós falamos uma profecia, parece que não tem sentido nenhum, né? Por isso que precisa ser anotado. Porque o dia que ela se cumpriu, você vai falar assim: caramba, pior que eu tinha falado um negócio parecido com esse, né? Então tá ok. Deixa eu voltar a tela aqui, pulou um pouquinho. E essa semana
estamos aqui na sexta-feira, inclusive é Shabbat Shalom, né, para todos nós. 18 horas, na verdade, mais ou menos aqui no Rio de Janeiro, 17h27 é o horário da viração do dia, onde nós acendemos as velas. É comum no início do Shabbat, na sexta-feira, acender duas velas, uma representando o homem natural e a outra representando o homem espiritual e também representando os dois universos, o céu e a terra, que precisam andar em harmonia. Então, hoje, nesse Shabbat, é a sexta, mas quando foi na segunda, se eu não me engano, eu estava lendo toda, eu e a minha esposa também leu, todas as profecias que foram entregues para mim desde o início da pandemia. Muita da Mara, mas eu recebi a profecia do profeta Amaro, eu recebi profecia de gente que assiste live aqui comigo, eu recebi profecia do Judson de Oliveira. Teve um dia que o Judson me ligou e falou: mano, passei o dia todo aqui pensando em você, teu nome não sai da minha cabeça, eu tenho que te falar umas coisas. E entregou. Recebi profecia do Coraiola e tantos outros. Tem uma lista aqui de profecias de discípulos. E eu fui lendo as profecias. E como é bom ler profecias. Porque quando você para ler uma profecia, você começa a perceber. Estou lendo aqui uma coisa legal. Quando você para ler as profecias, você começa a perceber que muitas delas já se cumpriram. Quem sabe disso? Eu comecei essa live, nós estamos na live 302. Se eu não me engano, essa aqui é a 303. Eu comecei essa live, gente, com um roupão de banho. Aí eu falei, vou fazer uma série chamada Live do Roupão. Alguns de vocês devem lembrar. Mas por que eu fazia? Porque eu morava num lugar frio, para poder botar uma roupa bonita para frio de manhã ou de tarde, dava um trabalho. Era um apartamento do tamanho desse escritório que eu tenho aqui agora. Isso ano passado. Falei, quer saber, eu vou criar essa marca da Live do Roupão, que seja a hora que for, jogo o roupão por cima, faço a live e vambora para cima. E Deus foi fazendo. Quando eu comecei a live, irmãos, eu não tinha carro na garagem. Isso eu tenho um ano. Eu morava no apartamento. Deus começou a levantar profeta e falar: você vai sair desse apartamento, você vai para uma casa tão grande que você vai rir, você vai sonhar, você não vai acreditar. Eu estou morando nessa casa. Quando Deus vai te dar carro, tal carro parado aqui, estou olhando para ele. Deus vai te dar um escritório para a tua base, está aqui. Deus vai levantar discípulo de fora do país, não sei daqui, não sei o que. Se cumpriu. Então, um monte de coisa, você vai para Jerusalém, ainda vai ter uma caravana para Jerusalém. Pronto, ganhei uma passagem para Jerusalém, ainda tem a caravana aberta. Mas tá escrito, ó, a Viviane está dizendo: apóstolo, ontem eu peguei o caderno e revi muitas coisas das primeiras lives que eu guardei no caderno, sendo o caderno do Ricardo. Que legal. Então, anote o que você ouve, anote o que você fala. Anotar ou gravar é importante, porque o brasileiro ama deturpar o que Deus fala. Olha que forte. Deus fala para Jeremias assim: Jeremias, o que você está vendo? Eu vejo uma vara de amendoeira. Aí o Senhor diz assim: disseste muito bem, Jeremias, porque eu velo pela minha palavra para cumpri-la. Porque Jeremias podia ter falado: estou vendo uma vara de goiabeira. Ou ele podia estar falando: estou vendo duas varas de amendoeira. Ou ele podia ter falado: estou vendo uma amendoeira.
dando frutos. Estou vendo amêndoas. Mas ele falou exatamente. Então Deus às vezes nos testa, né? Se você vai repetir o que você recebeu da maneira exata na qual você recebeu. A profecia, ela é entregue íntegra, mas se você repassa ela exagerada ou faltando alguma coisa, você corrompe a profecia, sabe? Então quando você anota, você não tem como corromper, porque você vai ler e vai falar, não é isso que a minha imaginação está trazendo. É a nossa imaginação, meu irmão. Deus falou, eu vou te levar para a Bolívia. Você já está falando assim, meu Deus, Deus vai me levar para as nações. Deus falou. Nossa imaginação é uma fábrica de criatividade. Então quando você lê, você fala, não, está escrito aqui, Deus falou Bolívia, é Bolívia. E no dia que se cumprir, você vai entender. Meu ministério foi todo profetizado, gente. Antes de eu ser pastor, falaram que eu ia ser pastor. Ninguém acreditava em mim. Aquele garoto magrelo, bocudo, da língua presa da igreja. Que eu tinha que mandar bilhetinho para a pastora pedindo oportunidade para pregar. E ela ria da minha cara e jogava o bilhetinho fora no altar da igreja. Ria. Eu tinha que ficar andando com o violãozinho nas costas de porta em porta pedindo para pregar nos pontinhos de pregação das igrejas. Ninguém me dava oportunidade. Ninguém acreditava. Só que aí começou a aparecer mendigo falando em línguas na rua, bêbado, falando em línguas, profetizando, dizendo, você vai viajar o mundo todo. Está tudo anotado. Profecias. Olha, eu vou falar a verdade. Eu acredito, eu tenho para mim que só tem uma pessoa que acreditou nas profecias na época que ninguém acreditava nesse Ricardo que existe hoje. E até hoje tem gente que não acredita em mim. Tem uns aí que, porque Deus está falando coisa nova e o pessoal não quer saber não. Né? Deus está falando novas profecias, e não é para mim, dessa vez é para nós, para quem agarrar comigo, vamos junto. Mas eu tenho para mim que a única pessoa que acreditou nas profecias na minha vida, preste atenção nisso, foi minha mulher. E sabe como é que eu chamei minha esposa para namorar? Vou falar para vocês. Primeiro eu olhei para ela. Engraçado que eu olhei para ela e eu falei assim, meu Deus, linda, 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 linda. Eu feio, meu irmão. Hoje eu sou esse galã que está aqui falando para vocês, né? Esse, praticamente um Thor, né? Como vocês podem perceber. Mas minha esposa é sempre muito bela, sempre muito linda. Como é que pode, né? Depois de 20 anos de casado, mais bonita ainda. E aquela mulher linda. Eu olhei para ela. Eu era desprezado pelas meninas da igreja. Ninguém olhava para mim, mas era uma esculachação total. E tímido, da por cima, eu era muito tímido. Sem experiência de namoro. Mas quando eu olhei para aquela pretinha linda, meu Deus. O meu coração falou, é ela. O Espírito Santo falou, é ela. E eu pensei, eu vou falar com ela. E eu juntei coragem, muita coragem. Isso aí eu vou contar uma outra live, como é que foi meu casamento. Mas assim, só para você saber, como é que foi meu argumento, minha negociação, porque todo início de namoro é uma negociação, gente. Eu falei para ela assim, olha, Deus falou para mim que, através de profetas, entenda? Eu quero que você visualize, não é esse Ricardo que está aqui não. Era um magricelo, feio, bem feio mesmo, pescoço desse tamanho, pescoço escondido atrás da barba. Uma bocona, cara fina, mal vestido, mal arrumado, de moda eu não entendia nada. Sem autoestima nenhuma.
Ninguém acreditava em mim. É. E eu fui até ela no final do culto com muita coragem, me arrastando, porque eu era tímido para piorar. E falei assim: Pai do Senhor, irmã. Eu nem conheci ela direito. E ela: Pai do Senhor. E eu falei assim: Eu queria, quero namorar com você. E eu vou te falar por quê. Deus falou que eu vou viajar ao Brasil pregando. Deus falou que eu serei um grande pregador, um grande profeta, que eu vou viajar às nações, tem muita profecia. Só que eu tenho no meu coração que isso não vai acontecer se eu não tiver a companheira certa do meu lado. E eu olhei para você e vi em você que você é essa pessoa. Eu vi em você que você é essa pessoa. Então eu queria saber se você está disposta a entrar nessa jornada comigo. E ela topou. E ela acreditou. Então, quando nós estávamos em uma das nossas viagens de avião, dentro do aeroporto, eu tirei uma foto que ela estava toda bonita, toda peruazinha, segurando a malinha assim, toda cheia de. Como é que é a mulher em aeroporto, né? Ela toda arrumadinha. Aí eu tirei a foto, isso logo no começo, eu dei para ela a foto, eu falei assim: Isso daqui é para você se lembrar da promessa que está se cumprindo. Nós estamos aqui casados e viajando pelo Brasil, sabe? Então, a profecia aconteceu, a profecia se cumpriu. E ela acreditou, ela não anotou, mas ela registrou no coração. Eu também tinha essa profecia registrada no coração, né? O profeta Amaro falou para mim em uma das lives que eu ia voar pelo mundo, discipulando, voando pelo mundo, mas ele falou: Não vai ser de avião, não. Você vai voar sem depender de avião. Na hora eu pensei: Será que Deus vai me levar em viagem astral para discipular? Talvez. Não tenho dificuldade nenhuma em acreditar nisso. Mas aí minha esposa estava lendo a profecia que ela falou assim: Ricardo, você já está fazendo isso. Ué, como? Olha aí a internet aí, ó. Você está voando pelo mundo, né? Tem gente aqui do Paraguai me assistindo, tem gente da Bolívia, tem gente do Uruguai, tem gente dos Estados Unidos, tem gente de vários lugares do Brasil. E eu estou voando. Meu corpo está sentado aqui, mas o meu espírito está pelas antenas da Wi-Fi, pelos satélites do mundo, entrando na sua casa. Com a sua permissão, espero. Amém? Entrando no seu carro. Então, a profecia se cumpre, mas você precisa ler e visualizar o cumprimento dela, né? Outra coisa: se você profetizou na vida de alguém e essa pessoa vacilou no cumprimento da profecia, por exemplo, você fala para uma pessoa assim: Olha, Deus está mandando você ficar 3 meses sem pregar. Estou dando um exemplo. Deus está mandando você ficar 3 meses sem pregar. É tempo de silêncio, é tempo de você ficar só renovando sua energia, sua força. E tem mistério nisso. Amém? A pessoa, amém. Daqui a 2 meses você vai ver que a pessoa está toda enrolada, está quebrada, deu problema e não sei o que, não sei o que lá. Aí você vai ver a profecia. Aí você vai olhar, vai ver que a pessoa pregou. Ela pregou no segundo mês. Ela quebrou a profecia. Aí você vai poder pegar a anotação e vai falar para ela assim: Vamos ler isso aqui junto, filho. O que está escrito aqui? 3 meses. Eu chamo de bico torto, né? Nessa hora a pessoa faz o bico torto. 3 meses. É 3 meses? E quanto tempo você pregou? 2 meses. É, meu filho. Olha só que legal. Bélgica assistindo nossas lives.
Glória a Deus. Então, tem que escrever. A escrever, porque nós mexemos com o profeta, mexe com assuntos muito sérios, irmãos. Então, são documentos. A profecia, ela é uma manifestação antecipada de algo que o céu vai fazer. Não é uma coisa que se fala. Por que as pessoas não anotam as profecias? Porque elas já estão acostumadas a profetadas e bofetadas, como nós falamos na live passada. Porque tem profecia que não precisa ser anotada, gente. Eu vou te dar um exemplo. Ramai de cominabe a cantane rolorobas. Ambequetina ragabada sudeba na tapaca parrete pecocotorocosu. Yeah! Mulher, amada e cabada surerecai, assim diz o Senhor, menei cabalabá, eu tenho colhido todas as tuas lágrimas, chamei matacala, mas te digo, filha, manade contorou, bolobodô, cada lágrima que tem caído no chão, eu mesmo tenho colocado diante do meu altar e te digo, ramalá, aquela manecreba da saga, sabes o que eu estou dizendo? Sabes o que eu estou dizendo? Estou entrando com providência no Ramaba da Calabaçu. Guarda essa palavra no teu coração. E a minha graça te basta. Eu já fui desses, irmão. Por isso que eu sei como é que é. E a gente aprende. Você vai olhar a profecia, você vai falar assim, caraca, eu não entendi nada, mas Deus falou comigo, eu não entendi nada. Deus está entrando com providência naquela mente que fechai. Aí é mole, você monta a sua, você visualiza a palavra de acordo com a sua necessidade. Você está pensando do marido, Deus está entrando com providência na mente que sai, mente que sai marido. Estou falando sério. Quantos nunca? Não estou brincando não, estou falando sério. Quantos nunca passaram por isso? Aí você... Mas Deus não falou nada, irmão. Uma pessoa, ela profetizou uma incógnita, né? Ela profetizou uma metáfora. Para você, não dá nem para notar uma coisa dessa. Se alguém vem com esse negócio com de mim, eu falo assim, com licença, Deus, desculpa, só um momentinho rapidinho, Deus. O que, que é Meteguet da Kassai, que o senhor falou aí que está entrando com providência na Meteguet da Kassai? Profecia, meu irmão, se Deus fala, ele fala. Se Deus fala, ele fala. Essa profecia de eu te vi chorando na madrugada, às vezes a pessoa nem chorou, irmão. Não, é porque Deus sabe que eu chorei em espírito. Às vezes você nem chorou e toma posse. Entendeu? A Laura botou aí, profetizou um cubo. Essa foi a melhor de todas, Laura. Mágico, né? Você vai ter que ter uma profecia para desprofetizar a primeira profecia. É o Tesseract, né? Vai ter que ter alguém para abrir o Tesseract aí hoje, as pedras mãe. Misericórdia, meu Deus do céu. Aí dessa aí você não grava. Agora, aí uma pessoa que vive nesse ambiente e escuta eu falar sobre anotar a profecia, fala, como é que eu vou anotar? Uma coisa dessa não dá para anotar, que é muito mistério. É muito mistério. Não, gente, não é disso que eu estou falando. Estou falando de profecia real. Entendeu? Igual o pastor, o apóstolo, o profeta Amaro, né? O profeta Amaro falou para mim, assim, ó, lá nos Estados Unidos tem um rio chamado
rio tal. E do lado do rio você vai construir uma base apostólica. Mas do outro lado do rio você também vai construir um outro prédio. E você vai atender de um lado, você vai atender do outro. Ele não disse quando. Mas eu sei que vai acontecer. Nem estou ansioso, porque eu sei que vai acontecer, mas está anotado. Por quê? Porque ele profetizou a mesma coisa para o pastor Jefferson há alguns anos atrás. Ó, o Jefferson ia largar a igreja aqui no Brasil e ia para os Estados Unidos. Jefferson já está nos Estados Unidos há tempos. Está anotado. Um dia, quando se cumprir, eu vou falar para vocês, olha, isso daqui é cumprimento de profecia. A profecia foi dada pelo profeta tal, no dia tal, do jeito tal. Ok? Então, outra vantagem de escrever é essa também. Se a profecia demorar, você não vai esquecer. E além de não esquecer, porque sabe quando você está em crise, irmão? Você sabe aquele dia que você fala assim, meu tempo acabou. Deus já falou o que tinha que falar, chegou meu tempo. Sabe aquele momento que você acha que já foi? Quando você vê, como diz aquela música, e quase parando, sem força e vigor, a gente lê a palavra, encontra bastante poder para vencer e continuar a jornada. É a profecia. E vê que o passado ficou para trás, pois Cristo na cruz tudo já venceu, e saber que dele não lembra mais. Eu canto para a glória de Deus. Nenhuma condenação há para aquele que está em ti, Jesus. Então, quando você acha que Deus não está mais contigo, você lê a profecia e você percebe que tem muitas profecias que não se cumpriram ainda, você fala, opa, não é dessa vez que eu morro. Outro dia eu tive um sonho, irmão, isso já tem muitos anos. Eu sonhei que o avião que eu ia entrar explodia. Mas foi tão real o sonho que eu posso dizer para vocês como é a sensação quando o avião explode. O avião explodiu da cabine lá na frente do piloto e eu vi a chama vindo, lambendo tudo de uma vez só, chegando em mim e... Quando eu tive aquele sonho, eu tinha que viajar no mesmo dia. Eu falei, será que eu viajo ou não viajo? Aí eu lembrei da profecia, eu falei assim, ah, não, vou tranquilo. Porque morrer de explosão de avião eu não vou, não. Com a quantidade de promessas que eu tenho, nenhuma queimadura eu vou poder receber, porque eu tenho muita coisa para fazer. Entendeu? Anota a profecia. Revelação também. Eu já tive revelações de Deus tremendas, vieram do próprio Pai. Gafanhotos saindo do chão, picando as pessoas, ó. Estou até lembrando agora, pode ser o Covid. Depois eu vou falar sobre essa revelação aqui numa live. Bolas caindo do céu, fazendo buracos no chão. Gafanhotos saíam do chão e eles entravam, eles eram pequenos e picavam as pessoas, e as pessoas ficavam doentes e morriam. E eu falei para minha família, vamos embora, vamos correr. Nós saímos correndo. Entramos numa casa, dobramos o joelho e ficamos orando. Os gafanhotos passavam por nós e não nos viam. Mas milhares de pessoas morreram. Isso já tem mais de 12 anos. Mas eu fiz na época tinha um aplicativo chamado Periscope, que era o Instagram da época. Eu fiz um vídeo e registrei. Está em algum lugar esse vídeo. Profecias registradas. Para você saber que Deus cumpre a sua palavra. Para você lembrar dos detalhes da profecia. Porque toda profecia tem detalhes. Toda profecia tem detalhes. E às vezes o principal da profecia não é a profecia, é o detalhe. Por exemplo, Deus pode falar assim: eu vou te fazer milionário.
E você vai ficar 2 anos morando no Xingu, no Amazonas, e depois não sei o que, não sei o que lá, mas eu vou te fazer milionário. É, às vezes o principal da profecia é o Xingu, e não o dinheiro. E você está de olho no dinheiro. Mas quando você olha para a profecia, às vezes o detalhe é igual a comida, irmão. 2 hambúrgueres, alface com queijo, molho especial, cebola e picles num pão com gergelim. É o Big Mac do McDonald's. O que faz o Big Mac ser o Big Mac é o picles, que você não acha em qualquer lugar. Você vai tentar fazer um Big Mac em casa, você não consegue. O cheddar do McDonald's, quem gosta, né? Eu evito comer porque estamos na dieta aqui. Mas um cheddar, nada como um sanduíche de cheddar, de hambúrguer com cheddar, né? Agora, antigamente não, mas hoje agora qualquer mercado tem um cheddarzinho. Ou tem o requeijão sabor cheddar, que é a mesma coisa. Só que você come e você fala, mas não é a mesma coisa. Por quê? Porque o cheddar do McDonald's, eles têm uma cebola picadinha, refogada no molho shoyu, que é um molho japonês, e bota junto. Aí você, quando come o cheddar, você fala, que sabor maravilhoso. Você não percebeu que tem um detalhe do sabor. É a cebola picadinha no shoyu, junto com o cheddar, no hambúrguer de carne bovina, com pão preto. Aí acontece o sabor. Então a profecia também, ela tem detalhes, e às vezes os detalhes, esses detalhes são o que vai fazer toda a diferença, pelo menos em cada etapa por onde você passar com essa profecia. Amém? Então o registro da profecia, o anotar da profecia, ele resolve todas essas questões e muitas outras. Por isso que o profeta Amaro, né, ele outra coisa, eu vou falar. Nós sabemos que o profeta Amaro faleceu na semana passada, semana retrasada. E eu fico imaginando as filhas dele lá, a esposa dele, pegando agora as anotações dele, irmão. Lendo, que coisa emocionante. E coisas que ele anotou que vão acontecer ainda. Imagina, imagina, você consegue ver? Eu consigo ver. A filha, de repente, se ele tiver uma filha mais profética, porque tem filho que não segue o legado, eu não conheço a família dele. Mas vai que ele tem uma filha mais profética, um neto, enquanto um filho está brigando pela televisão, outro está brigando pelo terreninho que ficou, outro está brigando pelo não sei o quê, vai ter um que vai brigar pelo bloquinho, pelo caderninho, não. A única coisa que eu quero é aquele caderninho ali, ó, que ele tem do lado da cabeceira. É o caderninho. Aí daqui a pouco você vai ver aí, ó, mais alguém falando das pérolas do profeta Amaro. Profecias que ele deixou para depois, em vida, depois de morto, depois de morto. Não sabemos. Mas ele era o homem que falava sempre. Registra o que você está falando. Ou registra o que você está ouvindo. O profeta, já estou acabando, o profeta não deve temer profetizar coisas loucas. Por quê? Porque ele sabe que ele está profetizando em Deus, o verdadeiro profeta. E um dia essa profecia vai se cumprir. Mas quanto mais louca a profecia, maior a necessidade de registrar, justamente porque é louca. Justamente porque essa profecia não faz sentido nenhum você estar falando ela. Ela é uma doideira. Só um milagre para isso acontecer. Mas quando, se você registra a data, ó, para registrar você tem que escrever a profecia com detalhe, botar a data, botar o dia, botar a circunstância, botar quem falou, que quem dava de testemunho, o que você puder botar. O que você puder botar. Porque um dia essa profecia vai se cumprir, e quando ela se cumprir, você vai falar assim, lembra? Não parecia louco isso naquela época? E hoje parece? Não. Deus construiu.
Né? Então, o que é a Bíblia, gente? O que é a Bíblia? O livro mais vendido de todos os tempos. A Bíblia nada mais é do que um livro de testemunhos e um livro de profecias. Tudo que você vai encontrar aqui é testemunhos e profecias. Histórias de pessoas e profecias de profetas. Ok? Pronto. A Bíblia é a maior prova de que o profeta Mário tinha razão. Então nós ficamos com esse ensinamento hoje. Hoje é sexta-feira, 9 de abril. Opa! Sexta-feira, 9 de abril de 2021. O vídeo vai estar no YouTube daqui a pouco. Hoje à noite, às 22 horas, nós teremos o nosso terceiro dia da mentoria das letras hebraicas. A turma está fascinada. O pessoal que se inscreveu está pegando fogo. Meu Deus do céu, eu só dei três letras, são 22 letras, eu só dei três letras. E eles estão doidos, doidos, pegando fogo, mas sem exagero nenhum. E hoje vai ser a quarta aula, onde nós vamos falar sobre o Dalet e o Rei. E hoje o tema da aula vai ser portas abertas, né? Portas abertas. O Dalet e o Rei falam de portas abertas. Deus vai abrir muita porta na live, no Zoom de hoje. E amanhã, sábado, nós, lembre-se, sábado a nossa live não é de manhã. Sábado a nossa live é sempre às 18 horas, porque é o nosso culto online, é a nossa igreja online. E domingo é de tardinha, em algum horário, sempre surpresa, de acordo com a minha capacidade. Agora, na segunda-feira, nós continuamos de manhã. E ainda tem bastante coisa para falar aqui sobre as pérolas do profeta Amaro, né? Mas tem muita coisa. Vamos falar sobre, vamos lá, como se tornar profeta, falando com o Deus de dentro para dentro. Deus pode tirar a sua profissão sem te tirar a provisão. Dom do Espírito usados pelo profeta. A diferença do inho para o inhão. Esse é muito forte também. Aliança de tempo com Deus, o dízimo do tempo. E, meu Deus, família. Vamos falar de patrimônio, matrimônio. Tem muita coisa para ser falada. Então, fiquem ligados. Segunda, sexta, 6 da manhã. Sábado, 18 horas. E domingo, em algum momento de tardinha. Quem quiser fazer o mapa profético, adquirir. Nós estamos com vaga e é uma grande aquisição para a sua vida. Quem quiser falar comigo, meu WhatsApp está em algum lugar aí. Quem não é acessível, não é merecido. Que o Eterno te dê um dia glorioso, que o Eterno te abençoe muito. Eu oro pelos meus intercessores, eu oro pelos meus filhos espirituais, eu oro pelos semeadores do meu ministério. Todo semeador tem um lugar especial de milagre em relação ao nosso ministério. Eu oro pelos dizimistas do nosso ministério e eu oro por você, pela audiência, por você que assiste nossas lives e tem aprendido conosco. Que o Eterno te abençoe. Amém.